Estamos de volta para mostrar que no fim de semana outras tentativas de homicídio foram registradas em Guarapari. A polícia também recuperou um caminhão furtado. Veja os detalhes no caso de polícia. Esse caminhão baú foi furtado no bairro Santa Paula, em Vila Velha, na noite deste sábado. O proprietário do caminhão registrou o boletim de ocorrência e o cerco eletrônico do estado rastreou o caminhão até aqui em Guarapari. Aqui, a Polícia Militar recebeu informação de que ele estava estacionado em Santa Mônica. Os militares foram até o local e flagraram os criminosos que fugiram em um carro de passeio. Foi iniciado então uma perseguição que só terminou quando o carro dos criminosos acabou capotado. O veículo é esse Palio branco, que capotou na Rodovia do Sol, na altura de Setiba. Os detidos foram levados para a UPA e, depois de receber atendimento, foram trazidos aqui para a delegacia. Eles fazem parte de uma quadrilha especializada em furtos e roubos de veículos e são da Serra. Um deles apresentou até documento falso, mas a polícia conseguiu aí identificar a identidade dos dois. Juntos, a dupla tem 5 mandados de prisão em aberto por crimes envolvendo furto e roubo de veículos. Também na noite deste sábado, uma discussão de casal terminou numa tentativa de homicídio. O caso aconteceu aqui no bairro Lameirão. A polícia militar foi acionada, veio até aqui, mas a vítima já havia sido socorrida para a UPA do Ipiranga. Na unidade, a vítima relatou aos militares que ele e a esposa haviam consumido aí bebida alcoólica durante todo o dia. E depois de uma discussão, ela esfaqueou ele na barriga e também danificou aí o carro dele. Apesar disso, ele não quis representar contra a esposa. A ocorrência foi registrada como lesão corporal. Uma briga entre moradores em situação de rua terminou em tentativa de homicídio no centro de Guarapari neste sábado. A polícia militar foi acionada e flagrou um homem de 36 anos agredindo a pauladas e facadas um outro homem. Esse autor das agressões estava muito alterado e não respondeu aí à ordem de prisão da polícia militar, mas rapidamente foi contido. Ele foi encaminhado aí para a delegacia aqui de Guarapari, onde foi autuado por agressão e depois liberado. A vítima dessas agressões foi socorrida à UPA do Ipiranga. De acordo com a Polícia Militar, ele tinha aí um laudo de deficiência intelectual. Nós não conseguimos saber o estado de saúde da vítima.